Meu filho, você tá gostando do mato aqui, tá? Você gosta do mato? Gosta? Não? Rapaz, tu não gostou do mato, Gustavo? Por que isso? Aqui é tão bom. E essa cara pintada, meu filho que pintou, foi? Pra ficar parecendo um indígena. Oi, filho? Hã? A vida parecendo um indígena, filho. Eita, Gustavo. O que é isso aí? Palha de coco, é? É?